Olha só a vista que tem aqui, moçada. Pena que a gente medita de olho fechado, né? É. Não, mas a melhor coisa é abrir o olho no final de uma meditação, que você tá mais calmo, mais presente, mais tranquilo, e você vê essa vista, é absurdo. Olha, já que nós estamos falando disso, eu tenho para mim, né, que o que eu entendo por meditação é a gente... O que a gente faz são técnicas, né, para chegar no estado meditativo. E, para mim, o objetivo é levar esse estado meditativo para o seu dia a dia, para as ações corriqueiras, né? É. Então dá para meditar de olho aberto também, né? Dá, com certeza. Pensando... É mais difícil. É. Porque de olho aberto você está preso no mundo o tempo inteiro. Você está olhando para lá, né? Uh-huh. E tudo está te trazendo informação, né? Ah, aquela árvore está com flores amarelas, ali aquela montanha, ali teve um deslizamento e tal. Então, a mente, é difícil acalmar a mente... É, tendo sem tanto... acalmar os sentidos, né? Isso, por isso que você geralmente fecha os olhos para meditar. Uhum. Mas se você quiser meditar de olho aberto, dá também. Tem lugares tão lindos que às vezes você vai e você fica assim, você sente e você está em um estado de meditação, né? Tem aquele... Uau, caraca! Então, cara, esse lugar aqui, eu entrei, parece que já induz ao estado meditativo. É como o didgeridu, às vezes um toque daquela... tibetanos, aqueles bols tibetanos. Sim, sim. Parece que aqui já tem uma energia. Tem, sabe? Tem essa coisa da geometria sagrada, né? E é muito especial, assim. Você vem aqui no centro e você fala... Ah, ei. É diferente, né? O som vibra. Mas vocês não sabiam que ia dar isso, acústica, né? Os dons judaicos geralmente dão, né? Se você vai no centro. Mas é que eles estão cheios de coisas, né? Exato. É. Aqui tá vazio, então... Ah, então vamos explicar, já que nós estamos, quem foi até aqui no vídeo, acho que vai gostar dessa explicação. O que vai acontecer do dia 15 ao 17? Legal. A gente vai ter um retiro aqui, um curso, né? E a ideia é ser uma vivência em que a pessoa pode vir, pode aprender um pouco sobre meditação, pode aprender um pouco sobre respiração, principalmente. Que a respiração ela é muito boa para te levar para estados mais profundos de meditação de forma fácil e natural. Tem gente seria que fala, um atalho, é isso? Um atalho, exato. Tem gente que fala, putz, eu não consigo meditar. Para mim, a minha mente é muito agitada, eu fico pensando, eu fico planejando. Então, para essas pessoas, a respiração é assim, essencial. Fatal. Para mim, quando eu fiz minha primeira vivência em respiração, assim, foi um momento que, de repente, eu percebi esse estado de meditação acontecendo assim, sem eu fazer nada, sabe? Uhum. E foi tão fácil. Eu já tinha tentado fazer aula de yoga, né? Já tinha tentado meditar e ficava lutando. Mas a respiração é esse atalho que para mim é essencial. E hoje, a gente antes falava, né? Quem mora na cidade, quem tem, sabe, 200 coisas para fazer. Mas hoje, por causa do celular, por causa, né, que a gente é bombardeado o tempo todo de informação, quase todo mundo tem um pouco mais de dificuldade de aquietar a mente, né? Uhum. Então é uma coisa muito especial. Então a gente vai experimentar bastante respiração, a gente vai aprender uma técnica para levar para casa também. E essa é a parte de práticas aqui do nosso retiro, né? Mas a gente tem fogueira que a gente vai fazer. Ah, não vai ficar em silêncio 3 dias, né? Não, porque tem gente que tem horror disso, né? Exato, de não poder falar. A gente tem o retiro de silêncio também, mas aí é para quem já quer se aprofundar um pouco mais. Eu adoro esse. Esse é bom. Mas a ideia aqui do dia 15 a 17 é poder estar aqui, estar em comunidade também, né? Fazer comer, se alimentar, fazer trilha, às vezes escolher um pouco da salada que a gente vai comer, né? Ajudar na cozinha também, não? Também dá. Se quiser. Vai ser uma. Bem livre, parece. Uma coisa livre, assim, que a pessoa pode escolher as coisas que ela quer entrar e participar também. Uhum. Se ela quiser participar de tudo, vai ser ótimo. Maravilha. Ale, você estava falando da respiração, né, de ser um atalho, né, para a meditação. Uhum. Será que é assim, é porque você bota o foco, a atenção na respiração, aí você acaba saindo do pensamento das outras coisas? Ou tem a ver com os níveis de CO2 também no cérebro? O que você acha? Tem essas duas coisas, né? É. Geralmente as nossas emoções, elas estão associadas, elas toca uma forma como a gente respira, né? Quando a gente está com raiva, você respira assim, né? Quando você está muito feliz, a expansão, né? Você está apaixonado, né? Ou quando você está triste, deprimido, né? Então, geralmente as emoções, elas... Estão associadas a um tipo de respiração, né? Impactam na nossa mente. O que a gente está fazendo aqui é o oposto. A gente respira de uma determinada forma e a gente impacta entendi. Na nossa...
na nossa mente. Ah, tá, não tinha pensado desse jeito, é. A gente não deixa as emoções tomarem conta, a respiração toma conta. É como se você estivesse tomando as rédeas de Exato. Como você vai se sentir agora. Você quer ficar calmo, você faz a respiração da calma e de repente você tá calmo, né? Legal. Então é uma coisa muito sutil, mas que a gente nunca aprendeu na escola, né? É um conhecimento pois muito é. Básico. Pô, respirar é a primeira coisa que a gente fez e a última coisa que a gente vai fazer. Só que em nenhum momento a gente teve aula sobre respiração. Ou aula sobre como, né? E a mente está agitada, eu estou com raiva. Como eu cuido desses pensamentos, sabe? Em nenhum momento, né? É, a gente tem... Eu acho que é muito libertador você ser dono das suas emoções. Exato, é perigoso. É. E observar, né? Saber, pelo menos. Você não precisa ser um monge zen budista. Mas saber, pô, eu estou com raiva agora. Uhum. É maravilhoso. Reconhecer. As crianças não sabem, né? Elas estão com raiva, elas não sabem que elas estão... E elas expressam. E os adultos também não sabem, né? Você vê uma pessoa tá agitada, mas poucas vezes a gente para e fala, peraí, né? Às vezes, por que que eu estou com raiva? Eu nem sei. Alguma coisa aconteceu de manhã, alguma notícia que eu ouvi, ou alguém que falou alguma coisa para mim, à noite eu ainda estou assim... E quando você toma consciência, só pelo menos, alguma coisa já muda, né? Sim. Já fica mais leve. Legal. Ale, então, quem quiser, vai ter o link aqui na descrição do vídeo. E se você já estiver assistindo daqui a uns meses e anos para frente, vai ter outros eventos acontecendo aqui. Então, vocês já vão ficar sabendo também através desse mesmo link, certo? Isso, no nosso site. Que é o site. Nosso site. Tem bastante, tem agenda lá e tem tudo que vai acontecer. Uhum. Esse de técnica de respiração, meditação, a gente quer fazer um por mês. Ah, então, é? A ideia é poder ter bastante, assim. Tendo gente para participar. Como uma respiração, né? Exato. Entra e sai, vai pro mundo. Legal. E aí vai ter de bioconstrução, vai ter de outras coisas também que a gente curte, quer aprender, quer desenvolver aqui no CID. Beleza. Esse é um centro de aprendizado aqui. Música